Que tal você reunir os amigos tomando aquele chopp gelado, culinária mexicana, um ambiente super divertido para você trazer a galera toda e vale a pena. Dona Léo, Chopperia e Happy Hour é o lugar certo. De terça aos sábados você tem aqui pratos deliciosos e também com promoções que valem muito a pena. Terça, quarta e quinta, conta pra gente, Emerson. Terça-feira tem o quê? Terça-feira temos o cardápio mexicano, quase todo o cardápio, assim com 50% de desconto. Olha que bacana. Na quarta-feira, pra vir assistir o futebol, aqui tem aquela promoção do chopp, né? Chopp Brahma a R$ 2,99, acompanhando um prato de parmegiana a R$ 25,00, com arroz e fritas que serve muito bem duas pessoas. Sensacional. Na quinta-feira? Quinta-feira, escondidinho de frango, carne seca e bacalhau, com 50% de desconto. Imperdível, imperdível. Você tem a área interna, você tem a parte externa, tem dia com música ao vivo, tem espaço para as crianças, tem mesa de sinuca. Quer fazer seu aniversário aqui? Já liga, reserva a sua mesa que vale muito a pena. Endereço é facinho. Maíra, endereço daqui? Rua 9 de Julho, 1643. E o telefone? 3415-4560. Dona Léo, vem conhecer.